Vamos a coger agua, sucia. No te coges, es muy payo que vas a recuperar. Oye, ¿cómo va, güey? No, ya también ahí. Ya se cae en ¿De qué fue el número? ¿Más? ¿Entre? ¿Mentido? ¿Mentido? ¿Es más gente de eso? Ya, ya, digamos, vamos. No, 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 Pero a ver, está tu de ¿Qué hay? No hay mención, ya la hay. Ya la hay. Ya la hay. Voy. Voy, que ya, mira. Ay, ¿dónde vive el guapo? ¿Qué? ¿Para no más? ¿Qué te pasa? ¿A mí la madre? ¿Para no más? ¿No hay dinero acá? ¿Ya la hay, gente? Igual, ¿no? ¿Y no, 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 Dale acá. Hugo, claro, a pisar, vea. Hugo, inútil. Pues vamos a hacer tu chance. Hugo, a bufar, boludo. Claro, a bufar. Hugo, inútil. Calla. Cuando tú leña, acá por lo menos. Tú sabes, yo sí, le cago en la boca. No sé. ¿Está bien acá en mi 7? Eso. Ah, mismo paisano de Guava. Negacho, yo todo. No, cojo, yo ya fui paisan. Mi macho, yo ya vi. Uy, ya, a San Cuentín, se vio, tío, hombre. Ay, ya, ahora le sigo a San Cuentín. ¿Sí? Yo a mi mapa, pues, ¿qué es? ¿Ves de aquí se puta, no? Muy bien. Como con ella, se ve otro joven, se la partió ese bota y se casi, o sea, se va. Baja, esa es cuando yo entro, no, güey. Ya pipa, que voy a traer. Tanto se escucha de más, güey. Están ya ahí, Roman. No sé si no le tardó agua, ¿no? ¿Mm? ¿Cómo es? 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 Deja de ir, ya. No, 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 no
Atenção, vamos falando aí, gente. O veterinário de cobra abrindo a cobra. Vou botar dentro dela. E o couro da bicha é duro, né? Olha aí que carne bonita, senhor. Que carne bonita. Ainda bem que eu já almocei. Eu acho essa carne é bonita. Olha o que é, ó. Mateiro, cara. Eu não disse que era o mateiro? Eu falei. É bem o que tinha. Foi beber água. Mas é mateiro? Não é capivara, bode, não? É, deve ser capivara. Se não for bode, ou se for capivara. Não, é. Se não ser madeira, tem que ser capivara. Isso é uma capivara. Se é madeira. A frente tá pra ali, né? Tá. É aquele engole de frente. É, a frente tá aí. Rapaz, eu tô achando que é uma capivara. Pelo pelo do bicho aí. Baixa tu isso aí com esse garro formando no bico, é? Bota o pau. Não, tá aparecendo ele não. Tá aparecendo ele não. Só a mão fazendo parte. É. Tá gorda essa bicha. Só de comer minha leitão, essa daí já saiu do mar. Mas hoje depois vamos. Vamos retomar no rabo dele, quer ver se vocês vão processar por um bicho que tá acabando minhas capivaras. É, a capivarona. Ainda dá uma aproveita ela, tirar um pouco. Já bem, ó. Vai lá onde essa bicha pegou essa capivara. Na beira do grotão, que aí tem um. Aí. Rapaz, e a bicha vai certinho, hein? Ai. É? Eu falei. A bicha vai certinho, hein? Rapaz, que capivara grande. Aquela é a cabeça dela. Por isso que tava pesado. Olha aí, mano. Uma capivara dessa aí pesa mais que o menino daquele, rapaz. E ela não engoliu ela, que não quer engolir o menino daquele. Doida. Ela encarou na cabeça, mano. Puxa, agora. Acabou a cobra agora. Ela engoliu ela também, né? É? Já pensou em engolir um bichão desse aí, viu? Esse aqui eu pegou chumbo, ó. Não, é do tiro. Não, é do tiro. Pegou aqui, chumbo aqui, ó. Segura lá, pra tirar o cu, né, não, Thiago? Aproveitar a capivara. Ainda tiraram nela na capivara dentro dela. Ela tá. Morreu duas vezes, bicho. Ela morreu duas vezes. Ela tá inchada. Na, olha, rapaz, olha só. Isso aqui é o seguinte. Ela quebra. Esse inchado é a cobra. Quebra. Pois é, ela quebra. Pra poder ela engolir. Já, porra, agora
foi que me veio a moção, ó. Aí, olha a quebra. O tamanho dessa capivara, é do tamanho daqui que nós matamos. É, mas essa daí tá boa, a capivara ainda não era com. Morri ainda. Aí, ó. Tudo machucado. Tá, mas pela. Rapaz, a bíblia nem taboreia, nem machinho pra taborear. Não, vai inteirinha, mano. E vocês mataram ela facilmente porque ela tava cheia. Só puxa logo tudo bem. Nossa, foi que subiu. Deixa logo a cara da bicha. Puxa a capivara, gente. Puxa ela.